Boa tarde a todos. Vamos começar mais uma live do Sebrae São Paulo. Temos um conteúdo muito especial a partir dessa semana para vocês, pensando na retomada das atividades, tá? O nosso tema de hoje, segunda-feira, como a análise de crédito pode apoiar a retomada dos negócios. Vamos dividir essa live em duas partes. A primeira, você é empreendedor que precisa de uma linha de crédito para se colocar no seu negócio, e também para você que vem a prazo, né? Que você tem as opções como boleto, cartão de crédito, né? Como você pode fazer a concessão de crédito de uma maneira correta para os seus clientes. Então, serão esses dois temas a partir do guarda-chuva crédito que vamos conversar hoje com vocês. Para fazer esse papo conosco, temos dois convidados. O Wagner Valdetto, que é nosso consultor de finanças aqui do Sebrae, e o Ricardo Tomazello, que é editor de produtos e analíticas da Quod. Vou pedir para ambos se apresentarem com mais detalhes para vocês e, na sequência, a gente começa com o tema de hoje. Tá? Você, Wagner, por favor, boa tarde. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, Ricardo. Boa tarde a todos os participantes. Prazer estar aqui. Bacana essa troca de informações. Nós teremos tarde, né? Bastante feliz mesmo aí pelo convite. E vamos trocar uma ideia, né, Ricardo? Sobre crédito, numa hora que a gente percebe que as empresas necessitam tanto, né? Muitas informações. É, vai ser bem rico esse nosso bate-papo aqui. Eu sou Wagner Paludetto, sou consultor de negócios do Sebrae, especialista em finanças. Hoje eu trabalho na Zona Leste, aqui no Tatuapé, na Zona Leste de São Paulo. Entrei aqui no Sebrae em 2011, comecei minhas atividades no escritório da Zona Norte, da capital aqui de São Paulo, né? Estava atendendo ali empresários. Em 2014 eu fui para a sede do Sebrae fazer os atendimentos remotos. Abrangente legal, porque a gente atende, né? Atende ali o estado inteiro, então você atende grandes empresas, pequenas empresas, aquele microempreendedor individual que às vezes a gente conversava com pessoas que não tinham acesso a computador, né? Nem acesso à linha telefônica. Então é bem legal, bem interessante a gente conhecer o perfil do cliente do Sebrae, né? E 2020 agora eu vim para a Zona Leste, ali no escritório do Tatuapé, conforme eu falei. E a pandemia, né, Rogério e Ricardo, nos trouxe todos para home, né? Então, por enquanto, os atendimentos estão suspensos. Estamos aqui na sua casa trabalhando, tá bom? Obrigadão. Legal, Wagner. Ricardo, por favor, se apresente um pouco mais para as pessoas, por favor. Boa tarde ao Rogério, boa tarde ao Wagner. Muito obrigado pelo convite, um prazer participar também. Sebrae dispensa apresentações, né? Uma empresa extremamente conhecida e muito próxima do empreendedor. E isso é muito importante para mim. Então, vai ser um ótimo debater aqui, conversar com vocês e a gente colocar algumas ideias aqui e ajudar nesse momento importante que a gente está passando, né? Se o crédito já era algo bastante relevante e importante para um país, para o crescimento dele, isso sempre foi importante. Esse momento, então, fundamental. Então, a ideia é que a gente bate um papo, consiga colocar aqui ideias e alternativas para o mercado, para os empreendedores debaterem e também conhecerem, né? Eu sou o Ricardo Mariello, sou diretor aqui na Quod, estou na Quod há 3 anos e pouco já, é uma empresa que acabou de fazer 3 anos, então, nós somos uma empresa nova, uma empresa de gestão de base de dados, é uma de gestão de dados de crédito, veio para operar e fazer o cadastro positivo algo relevante no país, é importante para todos os segmentos, em especial para pequenas e médias empresas carentes e que precisam de atendo sua necessidade de negócio. Então, eu estou na formação de estatística, represento aqui a Quod hoje e vou contribuir para todos. Muito obrigado, passo aí para o Rogério novamente. Então, pessoal, nós teremos hoje 2 especialistas de finanças aqui para conversar com vocês sobre esse tema, além de perguntas de vocês, tá? Então, mandem as suas dúvidas tanto no Facebook quanto no YouTube, que eu vou fazendo aqui, vou separando e vou fazendo aqui para o Wagner e para o Ricardo irem respondendo. Caso a gente não consiga responder todas as perguntas, eu tenho 2 dicas para vocês. A primeira é que a nossa equipe de atendimento está à disposição no chat, tanto do Facebook quanto do YouTube. Então, eles vão nos auxiliar
com as respostas. A Fernanda Marim, da nossa central de atendimento do Sebrae, que vai responder para vocês com o login do Sebrae. Então, vocês vão ver o Sebrae comentando, é a Fernanda. É, fiquem tranquilos, mandem suas perguntas, que ou a gente responde aqui ao vivo, ou a Fernanda responde nos comentários com o login do Sebrae, tá bom? A página do Sebrae. E também, vocês vão mandando as suas dúvidas. Claro, a gente não tem uma sequência certa para fazer as perguntas, mas podem mandar, que até às 18h a gente vai estar online aqui, e eu vou passando, tá, no decorrer dos temas, eu vou passando as perguntas para os nossos convidados, tá? Além disso, eu queria deixar claro para vocês que nós temos um conteúdo, um material online aqui para vocês fazerem o download, que é uma cartilha de gestão financeira. Essa cartilha de gestão financeira, vocês vão fazer o download de forma gratuita, tá? Então, o link, eu vou pedir para a própria Fernanda colocar aqui nos comentários também o link para vocês, mas caso vocês já queiram acessar, no texto introdutório da live, tanto no Facebook quanto no YouTube, tem esse link, tá? Então, vocês vão clicar lá e fazer o download gratuito, tá bom? Fiquem à vontade. Depois eu tenho mais alguns recadinhos para vocês aqui que eu vou passando no decorrer da live, tá bom? Para a gente começar esse primeiro ponto da live de crédito, como eu falei, a gente vai falar sobre as linhas de crédito disponíveis para você, empresário, que precisa de um fôlego financeiro para seguir nessa retomada, tá? Então, eu vou começar com o Wagner. Wagner, o que deve ser levado em consideração pelos empreendedores na hora de solicitar um crédito? Legal, Rogério. Olha, nas consultorias que eu faço aqui no dia a dia, do momento de março até agora, acho que foi um dos assuntos mais solicitados, né? Muitos clientes me perguntando sobre crédito, sobre linha de crédito, tudo que a gente vai, tudo que iremos abordar aqui. Primeira coisa que eu falo, fala assim, olha, primeiro, o crédito é realmente necessário? E isso é uma pergunta muito importante que eu faço para... Wagner, deixa eu só te cortar rapidinho. É. Eu estou vendo nos comentários aqui bastante gente reclamando do áudio. Pessoal, o meu retorno está ok aqui de áudio, eu acho que do Wagner e do Ricardo também. Vão avisando a gente, tá? Porque a nossa equipe técnica está analisando essa questão do áudio, tá? Então fiquem tranquilos. Por favor, Wagner, desculpa isso, te cortar. Nada. Então, essa pergunta, ela é muito relevante. O crédito é realmente necessário? Por que eu pergunto isso para os empresários? A gente se organizando, o empresário se organizando internamente ali, esse crédito, ele não se faz necessário ou ele diminui muito, né? Diminui muito a necessidade dele. Então, eu trago, né, falando de um, dando só uma pincelada num planejamento financeiro, pô, você já acertou as suas contas, você antecipou as possibilidades, você já analisou, né, a possibilidade de vender algum equipamento, algum móvel, não é? Que você não tenha, que você tem aí e não faça uso. Então, essa é a pergunta que eu faço para ele primeiro. Depois, qual que é a finalidade desse crédito? Para que destino você vai usar esse recurso pretendido? Porque é uma outra pergunta também, é uma outra análise importantíssima, né? Para a gente levar em consideração, para o empreendedor levar em consideração. Para quê? Para que eu quero esse dinheiro e o que eu vou fazer com ele? Porque dinheiro na mão vai embora, né? A gente vai cortando, vai tapando os buracos lá, vai preenchendo os valores, vai pagando aleatoriamente e, de repente, não é uma solução, né? Ele vira um paliativo, daqui a pouco ele se torna um problema. E aí faz parte também do que deve ser levado em consideração, estudar, fazer uma análise das linhas disponíveis que nós temos no mercado, lembrando, né, interessante a gente tocar isso, lembrando que não tem só banco. Aqui no estado de São Paulo, a gente tem agências de fomentos, né, a gente tem cooperativas, nós temos fintechs, além dos bancos convencionais que nós trabalhamos normalmente. Então, O que o mercado me oferece? Né? Sendo realmente necessário eu solicitar esse crédito, financiamento, eu tenho, além do banco, quais outras opções? Lembrando que a gente tem também o autofinanciamento, que é essa ideia de se estruturar e, de repente, nem precisar, ou precisar menos, né, de um recurso menor. Importante lembrar o seguinte, os critérios de análise das instituições financeiras, não só dos bancos, não, mas das instituições financeiras como um todo, por enquanto, eles não tiveram alterações. Né? As instituições, elas estão muito lá de olho, né, no cadastro dessa pessoa, desse cliente, desse empresário que faz essa solicitação de crédito, no score,
Não é? Então, essas as instituições seguem, né, as suas regrinhas, cada um tem a sua, o seu modo de trabalhar, o seu modo de trabalhar, mas os critérios, eles são muito parecidos entre as instituições. Então, é interessante isso, né? Poxa, eu tenho um cadastro, o meu score, como que se está? A gente vai explorar isso um pouquinho, podemos explorar um pouquinho mais isso mais à frente. Mas, predominantemente, minimamente, né, o que tem que ser levado em consideração pelos empreendedores na hora de solicitar o crédito, primeiro, o crédito é realmente necessário? Pois eu já fiz, eu aqui, internamente, já fiz tudo o que eu podia, tá? Para que que eu quero esse crédito? Qual será o destino que eu vou dar esse recurso que eu estou pleiteando? Estudar o mercado, estudar as linhas disponíveis, ampliar as possibilidades, né? Pô, nós temos aí bancos, agências de fomento, fintechs, cooperativas, empréstimos de familiares, por que não? É um crédito, o mais barato, geral, pode ser. E observar que os critérios, mesmo com a pandemia, hein? Mesmo com a pandemia, com esse momento inusitado que vivemos, né? Um momento que pensávamos lá que ia ter alguma situação diferente, não. As instituições, elas continuam analisando cadastro e score. Certo. Realmente, esse assunto, eu estou vendo aqui já muitas pessoas já interagindo com a gente, mandem suas perguntas, tá? Se você migrou do YouTube para o Facebook agora, a gente te pede desculpas, a gente teve um pequeno probleminha técnico lá no YouTube, mas aqui no Facebook o áudio está melhor, está funcionando direitinho, então siga com a gente, agradeço muito sua atenção. Inclusive, eu queria, antes da gente passar para a próxima pergunta, lançar a nossa enquete do dia, tá? A nossa enquete, eu vou pedir para o Greg, nosso operador, colocar aí na tela do Facebook para vocês, é a seguinte: você faz análise de crédito em sua empresa? Repetindo, você faz análise de crédito em sua empresa? Então, você vai ter a opção de resposta sim ou resposta não, tá? Converse conosco, interaja, que ao final da live a gente vai passar o resultado e comentar essa resolução com vocês, tá? Dando sequência aqui ao nosso conteúdo, vou seguir ainda com o Wagner, mas o Ricardo pode interagir conosco se você quiser complementar algo. Ricardo, por favor. Uhum. Quais são os principais pontos de atenção nessa questão de linhas de crédito, Wagner? Então, as linhas de crédito, né, o empresário, é legal que a gente entenda assim um pouco, e o Ricardo complementa, depois a dinâmica das instituições, o olhar das instituições para quem está pleiteando esse crédito, né? Porque como que as instituições bancárias nos enxergam quando a gente vai solicitar um financiamento, uma linha de crédito, seja pessoa física, seja pessoa jurídica, é interessante e eu diria até indispensável que existam informações históricas desse cliente, né? Que tem ali evidências do movimento financeiro, né? Porque essas informações, elas são cruzadas. Então, patrimônio, movimentação em conta corrente, investimento, hábito de consumo, necessidade de empréstimos, compra com cartões, fornecedores, parcelamento com fornecedores, isso deixam rastros, né, de uma movimentação financeira, deixam as evidências ali. Isso é muito importante, porque às vezes eu atendo clientes e falo assim, pô, eu não devo nada, né, eu pago tudo direitinho e tal, eu pago tudo em dinheiro. Pô, uhum. Ótimo, ele tem. Mas a gente tem que pensar que quem vai fazer uma análise não te conhece, não é? E ele vai ter que procurar as evidências deixadas, as pistas que você deixou ali. E como que ele vai descobrir essas pistas? Pô, ele vai acessar relatórios, consulta Serasa, referências bancárias, comerciais. Como que é o comportamento do Wagner quanto mercado? Como que ele faz isso? Né? Ele paga cartão, qual que é o comprometimento que ele tem, a sua assiduidade nos pagamentos. Então, tudo isso ele faz parte, né, de um histórico do cliente, que as empresas, as instituições financeiras, elas vão ter um olhar, na verdade. E vamos pensar também, as condições atuais, como nós estamos, né, a gente percebe aí muito medo no mercado, né, fala-se em recessão, aumento de desemprego, a pandemia que veio a escancarar muita coisa, as instituições financeiras, elas ficam mais receosas ainda,
né? Em virtude de tudo que ela está vendo, que ela está analisando. E aí você começa a pensar, né? E os clientes, eles conversam comigo, os empresários, eles falam assim, ah, mas eu não tenho, não tem linha de crédito? Tem, né? Tem linha de crédito para todo mundo, na verdade. O que a gente fala é o seguinte, precisa ver o custo dessa linha, né? Normalmente, nós temos que a vinculação de algum real, de garantias, né? As famosas garantias, isso diminui o custo desse empréstimo. Então, tudo isso faz parte, né? São os pontos de atenção que esse cliente precisa ter. Poxa, então eu preciso ter aí as minhas evidências, né? Como que eu me comunico com o mercado, como que o mercado me enxerga enquanto pagador, enquanto comprador, enquanto tomador de crédito. A gente precisa ter um olhar também o cadastro, né? O meu cadastro, como que ele é? É um cadastro legal, um cadastro positivo? Como que é o meu score? Qual que é a minha relação? Como que o banco me enxerga? Isso eu acho que faz, na verdade, é muito relevante nesse momento de crédito, né? Então... Quer complementar, Ricardo? Perfeito. Não, acho que é bem interessante aí o que o Wagner está descrevendo, né? Essa situação onde eu pago tudo em dia, eu tenho um bom histórico. O grande ponto disso é quem conhece isso, né? Quem conhece esse bom histórico? Se você tem uma relação com uma única casa, uma única instituição, seja ela qual for, privada, pública, pequena, média ou grande, só ela conhecendo isso, com certeza, essa instituição tem uma condição melhor de oferecer para você produtos, porque ela conhece, muitas vezes ela conhece o seu fluxo de pagamentos, ela conhece bastante, e você tem um relacionamento, e isso é importante. E nesse relacionamento longo, ela consegue oferecer, eventualmente, um produto, às vezes um limite, né? Como o Wagner bem colocou, um empréstimo com garantia, eventualmente, que pode até baratear. A grande situação é, mas e se eu não estou confortável e quero buscar uma alternativa ao mercado? Eu vou numa outra instituição, numa outra casa. Aí vem aquele dilema. Ah, mas eu sou um bom pagador. Aonde? Quem te conhece? Então, esse é um ponto a ser endereçado. Um dos pontos bastante relevantes disso que a gente está falando é visibilidade, né, nesse histórico, nessa história de pagamentos e de compromissos que existem. Hoje, o que existe, né, na verdade hoje, até o ano passado, de maneira massificada e muito importante, o que é muito conhecido é a informação negativa, né? Se você não pagou alguma coisa, eventualmente você foi negativado, ou seja, sua informação foi enviada para a cobrança e você recebeu uma comunicação e todo o mercado sabe que você tem algo devendo. Seja uma negativação diretamente com os birôs de crédito, como, por exemplo, na própria COD, ou também num cartório, né? Uma informação de atraso, etc. Então, essa informação é conhecida. O restante não é conhecido. Então, esse é um ponto que é bastante importante aí da fala do Wagner. Legal, Ricardo. Pessoal, Rogério, vamos a gente dar sequência aqui. Pois não, Wagner, pode falar. Uma outra coisa que eu acho que é bem importante destacar também, né, Ricardo? Como... Pessoal, acho que o Wagner deu uma travadinha. Vou pedir para ele retomar essa parte importante que ele está falando. Exato. Daqui a pouquinho, tá? Vou passar alguns recados para vocês que eu já ia passar mesmo. Assim que o Wagner retomar aqui, eu peço para ele voltar com esse pedaço, tá bom? Tem alguns recados para vocês. Eu falei logo no começo da live sobre a nossa cartilha de gestão financeira, né? E eu vi que o Emerson Neves, é o Emerson que está nos comentários. Obrigado, Emerson. O Emerson colocou aqui o link já para vocês. Então, vocês que estão aqui no Facebook, se vocês voltarem para cima um pouquinho o chat dos comentários, vocês vão ver ali o link de acesso ao conteúdo da cartilha. Essa cartilha tem muita informação legal para vocês de gestão financeira, tá? Então, façam o download, que é uma cartilha gratuita, tá? Além disso, eu queria deixar claro para vocês que o Sebrae segue sempre à disposição. Então, vocês têm dúvidas em relação a crédito, estão com problemas com instituições financeiras, às vezes para coleta de dados... demora, alguma coisa nesse sentido, ou se você quer falar especificamente sobre o dia a dia do seu segmento, entre em contato com o Sebrae no 0800 570 0800. Nesse telefone vocês conseguem agendar uma consultoria de graça,
tá? É dependendo das suas necessidades e passando orientações para você, tá? É muito importante isso nesse momento de retomada. Então, o Sebrae está à disposição, tá? Então, fiquem à vontade, liguem no 0800-570-0800. Vou pedir para o Greg, nosso operador técnico, colocar aí na tela para vocês o 0800, tá? Além disso, eu queria deixar claro também que nós estamos aí com mais de 3 meses, né, de conteúdo focado na retomada, né, tanto na crise em si, no seu ápice, quanto agora que nós já estamos falando em retomada, né? E temos lives, fizemos lives todos os dias. Então, tem live, outras lives sobre crédito, sobre renegociação de contrato, tivemos live sobre alimentação, beleza, meio de hospedagem, varejo de maneira geral, sobre economia criativa. Então, tem muita live. Então, se vocês voltarem aqui na aba do Facebook, em vídeos, se tiver em vídeos, vocês vão conseguir encontrar todo esse conteúdo, né, que nós já fizemos e vão poder assistir quantas vezes quiser. Assim como essa live aqui, ao final dela, vai ficar gravada no Facebook. Então, vocês podem voltar a assistir também a hora que vocês sentirem necessidade, tá? Deixa eu ver aqui se o Wagner já voltou. Eu acho que o Wagner ainda não voltou. Daqui a pouco ele retoma. Eu vou passar a bola para o Ricardo para a gente falar um pouquinho mais sobre o cadastro positivo. O Wagner até falou, né, da importância do cadastro positivo, do score. Eu vou pedir para o Ricardo comentar um pouquinho sobre isso. Por favor, Ricardo. Perfeito, Rogério. O cadastro positivo é uma... E, de fato, agora a gente pode falar que ele está funcionando, né, no país. Ele era um passo bem importante nessa melhoria no conteúdo de informações disponíveis para tomada de decisão e auxiliar tanto a pessoa que eventualmente está procurando crédito, né, e ela quer que essa história que a gente falou que seja muito bem, vamos dizer assim, avaliada e guardada e usada de maneira correta, mas também, por outro lado, para quem concede crédito e também, eventualmente, tem dificuldades de entender quem está do outro lado da mesa, com quem que eu estou falando, vou conceder crédito, quem é essa pessoa, como o Wagner falou, tem o score, tem o cadastro, tem uma série de informações que compõem isso. Então, o cadastro positivo, ele muda a perspectiva de você ter somente a informação de atraso, que é a informação lá conhecida como a negativação, o serviço de proteção ao crédito, mas você ter a história dessa pessoa. Então, você saber... essencialmente, nós estamos falando aqui de informações de crédito, nós não estamos falando de informações de compras, então não tem questões aqui de comprou o quê, não é isso, nós estamos falando de informações de hábitos de pagamento. Então, nós estamos falando de data de pagamento, tem pagamento em aberto, se não tem aberto, montante de dívida. Então, são informações que são utilizadas para melhor concessão desse crédito por quem está analisando o crédito. Então, ele muda essa perspectiva. As pessoas têm disponível a informação tanto para consulta própria e garantir que essa informação está correta, então garantir que, do ponto de vista pessoal, né, controle de finanças pessoais também esteja disponível para consulta e eventualmente solicitar a correção, mas também para quem concede crédito, utilizar uma nova forma que leva em consideração não somente a informação de atraso, mas todo esse histórico ao seu favor. Essa é uma mudança importante. Não tem como evoluir no crédito, até passar pela evolução do país como um todo. O Brasil é um país que tem ação, né, de crédito sobre o PIB muito baixa se comparado com outros países. O cadastro positivo é uma evolução, ele dá toda a proteção no entorno também, para garantir que não haja uso indevido da informação. As empresas, né, como a COD, que trabalham com o cadastro positivo, são registradas ao Banco Central, ou seja, tem toda essa toda a questão de segurança da informação para trabalhar isso de maneira correta. E o nosso objetivo é prestar um serviço, tanto para a população, no quanto consultar o seu histórico e entender a sua informação, como para quem também precisa de produtos para tomada de decisão, que é um ponto bem relevante, principalmente quando a gente está falando nesse momento, né? Então, a COD, a partir desse ano, a gente lançou solução para uso do cadastro positivo. O score, ele já existe no mercado. O score, cada instituição pode ter o seu, cada empresa pode ter o seu, mas o que ele muda a partir de agora, ele leva em consideração essas informações. Então, o score, não tenho dúvidas que ele é um aprendizado
para todos a partir de agora, porque ele vai cada vez mais, ele pode ser utilizado como uma ferramenta de tomada de decisão e levar em consideração outros pontos como cadastros, outras pendências que possam existir, mas também é o score que vai levar isso em consideração, que é uma pontuação que resume toda a informação relativa a um indivíduo ou uma empresa e gera uma informação de probabilidade de pagamento ou de inadimplência num horizonte de tempo. Então, ele traz uma informação numa escala de bons e maus clientes, ou seja, facilitando a tomada de decisão. Então, de maneira bastante resumida, Rogério, essa é a explicação aí do cadastro positivo. Acho que o Wagner está de volta com a gente aqui, volta, né? Mas, assim, bacana, Wagner. Então, para a gente debater um pouco mais aí o cadastro positivo, que eu estava colocando muito em cima da sua fala, do histórico, do cadastro, acho que ele vem bastante endereçar esse ponto e traz toda a proteção também necessária. Então, essa é uma grande evolução, a gente acredita bastante, e ele pode ser, e sem dúvida, talvez seja uma das... Assim, seria muito difícil fazer a retomada sem o cadastro positivo. Então, como a gente tem o cadastro positivo, essa retomada, esse momento que a gente está passando, sem dúvida, ele está muito... vamos dizer assim, não está no nosso controle o como ele aconteceu, mas o como ele pode acontecer a partir daqui, sem dúvida, a gente tem informação que auxilia nesse processo. Legal. Wagner, um pouquinho antes de você ter um probleminha técnico, você ia destacar algum outro ponto de atenção? Eu já peço para você falar sobre o tema e também, se você quiser complementar sobre o cadastro positivo, fica à vontade, tá? Legal, obrigado. Eu ia comentar, né, sobre o seguinte, a importância, sim, da declaração de um faturamento, porque a gente está vendo, né, a gente pode falar um pouquinho mais à frente do Pronamp, ele vai ser baseado, o Pronamp, em cima do faturamento das empresas. Então, é interessante esse alinhamento, né, das empresas com a parte contábil. Isso vai ser cada vez mais importante. Né? Eu vejo que isso está estritamente ligado. Então, é importante, além da... O Sebrae trabalha muito a parte gerencial, mas essa parte contábil, né, ela também é importantíssima para você fazer uma declaração de faturamento, o MEI, que faz a sua declaração ali pelo portal, né, pelo portal do empreendedor.gov.br, é importante, então, a gente já ter essa, né, preocupação, porque isso está vinculado a um faturamento, a solicitação de um empréstimo, por exemplo, valores, tal, eles estão vinculados a um faturamento. Isso é importante na hora de uma análise de cadastro. Quanto ao cadastro positivo, ao score, eu particularmente acho muito interessante. E alguns comportamentos que são importantes para os empresários, é isso, né? A gente ter um planejamento, utilizar algumas ferramentas, poxa, para a gente ter aí a possibilidade desses pagamentos em dia, o que for possível antecipar, né? Então, obedecer mesmo a regularidade de pagamentos, isso vai mostrar a relação com o mercado, os números de serviços financeiros que essa empresa pode ter. Eu, particularmente, vejo como aspectos muito positivos na hora do mercado nos enxergar, na hora das instituições financeiras nos verem, aí como o Ricardo falou também. Legal. Eu tenho algumas interações já aqui das pessoas. Eu separei um grande bloco, algumas perguntas são muito parecidas, então eu vou fazer nesse grande bloco aqui para vocês. Depois a gente tem, inclusive o Wagner citou o Pronamp agora, a Alessandra Fernandes citou uma situação dela em relação a isso. Eu vou passar mais para frente, tá, Alessandra? A gente vai falar um pouquinho do Pronamp daqui a pouco, eu emendo a sua pergunta, tá? E tem uma pergunta da Camila Maia aqui também bastante interessante, mas eu vou começar com essas perguntas mais gerais que vocês conseguem responder de uma vez só, tá? A Maria Neuza, por exemplo, ela diz que precisa de crédito para a expansão dos negócios, ela tem, né, uma pequena empresa, mas não acha crédito para investir. A Sueli Souza, ela disse que precisa de empréstimo para capital de giro, que ela nunca pegou. O Bizar Fernandes, eu não sei se é Bazar ou Bizar Fernandes, ele disse que tem a loja, né, há mais de 15 anos, porém é de porte pequeno e não conseguiu nenhuma ajuda financeira ainda. A Araci Costa, ela disse que está há 3 meses parada e não sabe onde procura crédito. Ela tem uma clínica de nutrição. E o Anderson Freitas, ele comenta aqui sobre o Empreenda Rápido, acredito que ele conheça o Empreenda Rápido, e ele quer entender um pouquinho mais como funciona nessa situação.
Então, Wagner, pensando a princípio nesse auxílio para essas dúvidas, né? Como que o Sebrae consegue ajudar esses empreendedores a buscar linhas de crédito e como que funciona o Empreenda Rápido de maneira geral para as pessoas Legal. Entenderem como esse programa pode ajudar? Tá. Eu acho que o primeiro aspecto aí vem em conta do que nós começamos no, né, nós iniciamos o nosso bate-papo aqui. Primeiro é um planejamento, né? Primeiro é um planejamento financeiro, entender realmente como que vai ser utilizado esse crédito, se precisa realmente, quanto que é, o destino e a regra, né, as regrinhas que tem cada instituição financeira, cada produto dessa instituição financeira, que são suas linhas de crédito, tem uma regrinha própria. Essas coisas, elas precisam casar, né? Porque às vezes a gente tem a necessidade de um crédito, mas aquele crédito que eu quero não é para aquele fim, e eu não vou conseguir. Então, esse entendimento, ele é essencial. Então, um planejamento financeiro para esse crédito, ele é fundamental. E aí, perceber o seguinte, existem várias linhas de crédito, a gente ouve praticamente todo dia na TV, né, nos noticiários aí, aparecem linhas de crédito. É fácil de pegar essa linha de crédito? Não, não é fácil, mas é possível, porque nós temos clientes aqui, inclusive no escritório onde eu trabalho, no escritório leste ali do Tatuapé, que nós tivemos clientes que conseguiram, né, acesso ao crédito junto ao Banco do Povo, junto a Desenvolve São Paulo, junto à Caixa Econômica, então é possível. Tá? É que precisa uma série de fatores realmente para pleitear esse financiamento, essa linha de crédito, um planejamento, né? Então, existe bastante coisa. Nós vamos falar um pouquinho mais à frente, eu acho que é legal dar uma boa pincelada aí nos juros de crédito, inclusive do Empreenda Rápido, Banco do Povo, Desenvolve São Paulo, eles têm uma parceria, né? O Sebrae tem uma parceria com o Estado, com o Banco do Povo, com a Desenvolve SP, que o Empreenda Rápido é um curso de capacitação para os MEIs, para as microempresas, para as empresas de pequeno porte, que passando por esse curso, que agora é tudo online, né? Não tem, os presenciais estão suspensos, ele fica elegível a essa linha de financiamento. Então, lá tem linhas de financiamento bem atrativas. Tá? Legal. E eu, inclusive, reforço com vocês que estão assistindo a gente, busquem o 0800 do Sebrae, agende uma consultoria, porque a gente vai conseguir pegar o seu caso específico e pensar, por exemplo, num planejamento financeiro para você. Tá? Então, um consultor financeiro, como exemplo aqui do Wagner, ele vai conseguir te ajudar por telefone, por videoconferência, vocês vão conversar por uma hora, podem remarcar essa consultoria quantas vezes vocês precisarem, e a gente vai conseguir ajudar vocês nessa questão de linhas de crédito, tá? 0800-570-0800. Vou pedir para o Greg colocar o telefone aí na tela mais uma vez. Anotem esse telefone e liguem para a gente. Caso vocês não queiram ligar, preferem conversar pelo chat, agendar a consultoria pelo chat, também tem o Fale Conosco SP. O Greg vai colocar aí na tela para vocês também, até fica passando aqui embaixo, tá? Na tela para vocês. Então, acessem e também busquem a orientação do Sebrae nesse sentido, tá? A Lucilene Silva Alves, Wagner, essa aqui eu acho que o Ricardo também consegue ajudar nessa resposta. Ela pergunta se é válido pegar uma linha de crédito para pagar dívida. Essa é uma pergunta que muita gente faz, né, Wagner? É uma pergunta bastante recorrente nas consultorias. Nós, normalmente, os consultores financeiros, o Ricardo depois pode confirmar. Normalmente, nós falamos assim, olha, eu tenho lá uma dor, eu tenho lá uma linha de financiamento. Eu preciso entender o menor custo possível. Eu vou ter custo financeiro? Vou. Né? Então, qual que é o menor custo que eu terei? Essa análise. Pô, é legal fazer troca de dívida? Ué, se você tiver a possibilidade de pegar um crédito mais barato, não é? De repente, com mais tempo, para você ter conseguir fazer um planejamento e adequar no seu caixa, protegendo o seu caixa também, protegendo a sua empresa, ótimo. Então, é válido sim. E aí, Ricardo? Não, sem dúvida, eu concordo. Muito bem colocado. Não é qualquer empréstimo. Tem que lembrar sempre a origem disso, né? Tá tomando um empréstimo novo porque tem uma situação de descasamento, né, do fluxo de caixa e quer sair de uma dívida muito cara. E esse pode ser uma saída muito boa, mas precisa garantir que, de fato, vai ser usado para essa destinação. Porque
um crédito novo, eventualmente pode surgir uma necessidade ali, ah, mas eu vou investir aqui porque eu vou, eventualmente, vou procurar um novo faturamento aqui, num produto novo, ou comprar alguma coisa nova para aumentar o faturamento, o rendimento. E, na verdade, pode ficar com um problema maior, que é uma dívida anterior cara, uma dívida nova, e não conseguir sair, e aí essa situação tá piorando no futuro. Então, acho que tem que ter bastante cuidado. Se eventualmente já não está conseguindo pagar, sem dúvida é bastante útil procurar uma linha de crédito mais barata e ou mesmo renegociar a atual, né? E acho que o momento é bastante propício para isso. É isso aí, pessoal, Rogério. A gente tem mais duas perguntas aqui que nós preparamos para vocês em relação a essa primeira parte aqui da nossa live. Eu vou pedir para o Wagner até falar de uma forma um pouquinho mais rápida, porque a gente já está com quase 40 minutos de live, senão não vai dar tempo da gente passar para vocês todo o conteúdo que a gente preparou, tá? E também tem duas perguntas aqui que eu queria lembrar para vocês. Alessandra, a gente não esqueceu de você, a gente vai falar já, tá na segunda pergunta. E a Camila Maia até explicou um pouquinho melhor a dúvida dela, eu vou passar essa pergunta para o Ricardo daqui a pouquinho, tá bom? Tá bom. Então, Wagner, de forma mais pincelada, quais são aí os principais tópicos para as pessoas montarem um planejamento financeiro correto? Legal. Vamos por tópicos mesmo, né? Primeiro, você sabe exatamente quanto a sua empresa precisa? Né? Isso é um tópico importantíssimo. É a primeira questão que eu vou fazer na consultoria, eu e os consultores financeiros aqui, né? Segundo, faça um levantamento das contas que você tem a receber, das contas que você tem a pagar, das despesas financeiras. Então, esse levantamento, ele é importantíssimo, ele é crucial. Wagner, mas eu faço isso para quanto tempo? Vamos colocar assim, faz isso para 3 meses. A gente está às portas aí do próximo trimestre, então faz isso para julho, agosto e setembro. Pode ser estendido até dezembro, não é? Quanto mais informações tivermos, melhor. Então, esse levantamento das contas a pagar, das contas a receber, das contas a pagar e despesas financeiras. A gente vai entender aqui qual que é a necessidade de caixa, por quanto que eu preciso de dinheiro no meu caixa, ou vamos pensar na hipótese também de estar sobrando. Pô, então, se está sobrando, eu estou pensando que preciso de um crédito, não preciso. Isso pode acontecer, né? Terceira etapa aí, verifique possíveis antecipações. Possíveis antecipações, possíveis refrescos aqui no caixa. De repente, você pode vender algum equipamento, renegociar, trocar, fazer permutas, não é? Todas essas possibilidades. Quarto passo aí que eu classifico como importante, priorizem as contas. Tudo é importante? Tudo. Todas as minhas contas são importantes, mas dentre todas essas contas, eu tenho que destacar algumas que são importantíssimas, são essenciais. Sem ela, o meu negócio não vai girar, não vai rodar. Então, é essa priorização, e a gente tem que usar bastante aqui a razão, né? Tirar a emoção de lado, que mexe, claro, que mexe com a gente, mas tirar e trabalhar muito com a razão. E quinta, a ferramenta para isso, né, é o fluxo de caixa. Tá? A ferramenta que vai direcionar, que a gente pode simular situações, que a gente pode enxergar probabilidades, possibilidades, montar cenários, é o fluxo de caixa. Então, esses 5 passos aqui, eles são essenciais para esse planejamento financeiro, visando aí uma linha de crédito, enfim, né, para qualquer situação da empresa, não só nesse momento de pandemia, tá? Contem conosco, marquem as consultorias, a gente troca uma ideia sobre isso. O Sebrae tem cursos EAD, tem lives sobre fluxo de caixa, né, que é essa ferramenta tão importante, tá? Legal, muito bom. Eu vejo aqui alguns comentários, as pessoas, algumas reclamando que seguiram todos os passos e mesmo assim não conseguiram crédito com as instituições que elas buscaram. Pessoal, é difícil da gente analisar aqui, agora, nessa live, todos os detalhes, todos os pormenores. Né? Cada instituição financeira tem uma regra, tem jeitos de você pedir esse crédito. Né? Então, eu aconselho vocês ligarem para a gente, reiterando o que o Wagner acabou de falar, marca sua consultoria com a gente, vamos ver se a gente consegue ajudar vocês. Às vezes tem algum detalhe faltando, que a gente consegue, conversando com você, vendo direitinho o dia a dia do seu negócio, entendendo as suas necessidades, talvez a gente consiga te ajudar melhor. Tá? Então, agende a consultoria conosco, o telefone está aí na tela, 0800-570-0800. O Sebrae está aqui para tentar ajudar vocês sempre. Tá? Então, por favor, liguem para a gente.
Tem a outra pergunta aqui sobre as linhas de crédito. Essa aqui também vou pedir para vocês darem uma pincelada um pouquinho mais rápida, né? Mas comente com a gente, Wagner, a princípio, depois o Ricardo pode complementar, quais são as principais linhas de crédito disponíveis. E eu vou pedir, Wagner, para você até falar um pouquinho mais sobre o Pronamp, porque tem a ver com a pergunta que chegou aqui da Alessandra, tá bom? Depois eu faço para você. Ó, então eu vou destacar algumas linhas de crédito aqui do Sebrae, parceria do Sebrae com o Banco do Povo, né? Que o Banco do Povo é do Estado de São Paulo. Uma é o Juro Zero, voltado exclusivamente para o microempreendedor individual. O primeiro passo para ser elegível a essa linha de crédito é que ele faça o Empreenda Rápido, né? Tem os programas aqui do Sebrae, então o Empreenda Rápido, que é um parceria com o Estado, com o governo estadual, ele passa por uma capacitação e aí fica elegível a essa linha de crédito. Tá? Tem o programa Enfrentar, aqui do Sebrae também. Né? Então, é juro zero, tem lá um prazo de 24 meses, tem uma carência, né? E essa linha de crédito, ela é voltada para compra de estoque, né? Para capital de giro, para compra de máquinas, equipamentos. Esse é o destino, né? Esse é o destino dessa linha de crédito. Tem o juro, a linha 0,35 ao ano, que também é uma parceria do Sebrae com o Banco do Povo, e ela não é exclusiva para MEI, ela é também para MEI, microempresas e empresas de pequeno porte, né? Aí tem essa parceria com o Sebrae, também faz essa capacitação do Empreenda Rápido, né, e fica elegível. Tá? A linha, o juro zero é até 15 mil, essa linha de crédito 0,35 é até 21 mil, e eu destaco também a parceria do Sebrae com a Caixa Econômica Federal, onde o Sebrae ele entra com o FAMP, o Fundo de Aval, né, um fundo garantidor, é uma garantia que tem. Pô, Wagner, como que eu acesso, como que eu conheço um pouquinho mais essa linha? Acesso o portal do Sebrae, o portal da Caixa Econômica, o primeiro passo é fazer um cadastro, assistir um vídeo, né, as informações ali, elas são endereçadas à Caixa Econômica, e aí a análise de crédito, né, fica tudo por conta da Caixa. Aliás, o Sebrae, ele... dessas linhas que eu mencionei também. A análise de crédito é sempre por parte da instituição financeira. Tá? Deem uma olhada na Desenvolve SP, que é uma agência de fomento estadual, tem linhas de crédito a taxas, as linhas de crédito com custo bem interessante, uma taxa bem bacana e diversas possibilidades. Né? Tem ali acesso ao BNDES. Então, a Desenvolve São Paulo é uma instituição bem legal para dar uma olhada. E do Pronamp, até esse momento, né, a Caixa Econômica, ela está trabalhando com o Pronamp, todos os bancos, eu acredito que todos os bancos daqui a pouco eles trabalharão com essa linha. E a linha do Pronamp, ela funciona assim, ela é a taxa Selic, que hoje é 2,25, mais 1,25 ao ano, né, com 36 meses para pagamento, se eu não me engano, e aí entra a questão do faturamento, porque a linha disponibilizada para empresas de mais de um ano é até 30% do faturamento, né? Então, se você tem um faturamento médio mensal lá de R$100 mil, é até 30% desse valor que será destinado, tá? Legal. Então, linhas gerais são essas que nós temos aí. Então, chegou uma pergunta da Alessandra aqui em relação ao Pronamp. Eu não sei se você vai conseguir responder de bate-pronto aqui para ela, Wagner. Tá. Mas qualquer coisa a gente consegue também, viu, Alessandra? Liga para a gente no 0800, tá? Que a gente consegue te ajudar também por lá. Então, ela diz aqui que recebeu através do ETAC uma informação da Receita Federal de que a empresa dela está enquadrada no Pronamp, né? Ela tem menos de um ano de empresa, né? E ela diz aqui que através do Pronamp pode conseguir até 50% do capital investido ou a média de faturamento. Só que ela entrou em contato com a Caixa e a Caixa não liberou o crédito para ela por ter menos de um ano de empresa. Você sabe, Wagner, o que pode ter acontecido nesse caso? Ou é melhor ela conversar no 0800? Não, ela tem que... Olha, essas coisas, quando começa a operacionalização, existem esses conflitos de informações, né? Ela tem que realmente ir na Caixa, porque...
o Pronamp, ele é destinado a empresas até com menos de um ano, né? Geralmente a caixa lá, ela pode ser que tenha algum funcionário que às vezes nem saiba como está funcionando. Isso é possível acontecer, né? Então eu orientaria ela a falar novamente com a caixa, né? Mostra, aqui no portal do Sebrae, por exemplo, tem a regra direitinho. Ela pode, de repente, imprimir, levar, né, para ou conversar, mostrar isso, porque tem. E é exatamente esse o processo. Ele recebe uma carta, né, recebe um e-mail, né, eu sou velho, né, então eu falo, cara, recebe um comunicado que para pleitear o financiamento com exatamente isso, até 50% do seu capital social, ou então 30% do faturamento médio, que for mais viável. Então, eu fosse ela, eu conversaria de novo, porque pode ser que tenha esse truncamento de informações, tá? O pessoal da ponta não saiba ainda, tá bom? Legal, excelente. Então, Alessandra, caso você tenha mais alguma dúvida, manda para a gente aqui. O Emerson Neves, nosso consultor jurídico, também está online aqui com o login do Sebrae, ele pode ajudar você também nessa resposta, tá? Ou se não, liga no 0800, que a gente consegue conversar com você, até se você não encontrar as regras certinhas que o Wagner comentou agora, sim, a gente pode enviar para você também, tá bom? Pessoal, agora a gente vai para a nossa segunda parte da live, tá? Onde a gente vai falar de concessão de crédito para os seus clientes. Então, você que é empreendedor, tem dúvidas em relação à concessão de crédito, sabe, não sabe como que vai conceder isso para os seus clientes, esse é o momento, tá? A gente vai ficar aqui pelo menos mais uns 20, 25 minutos conversando sobre isso. O Ricardo vai falar muito para vocês em relação a isso, tá? Até, Ricardo, para a gente começar, antes das perguntas que a gente separou aqui para as pessoas, eu queria fazer uma pergunta aqui da Camila, tá? Para você. A Camila Paia, ela disse que está lidando com clientes que realizam pedidos acima de 30 mil reais. Porém, a análise de crédito me devolve que o limite de crédito aconselhável é de 2 mil reais. E ela diz aqui um detalhe, que as empresas têm menos de 2 anos e um faturamento menor de 1 milhão. Então, ela não sabe como proceder nessa situação. Ela até mandou um complemento aqui, que ela disse que o cliente ia comprar produtos de higiene e limpeza para revender. E o pedido deu mais de 30 mil, né? Deu 30 mil e alguns quebrados. E nós pedimos uma entrada, né? Ela disse que a empresa dela pediu uma entrada de 50% e os outros 50% parcelado em 2 vezes. Só que o cliente não aceitou. O cliente pediu para... Bom, ela tem... Com o que ela tinha de informação, ela buscou informação e quis tomar uma decisão ali importante, né? Tem um risco, ela não está confortável, né? Tem um pedido, uma solicitação de crédito, né, para a empresa dela maior do que está apontando. Eu acho que uma saída é essa que eles buscaram mesmo. Eu acho que eles buscaram uma maneira correta. Se não há segurança, ela pediu uma entrada maior. E essa entrada maior garantiria, ela ficaria com risco futuro em aberto. O cliente tem uma solicitação, mas ela tem que ter a visão clara do que eles conseguem fazer, porque na análise de risco é muito importante você saber os seus limites, até onde você quer operar. É possível que você perca um ou outro cliente, mas tem o outro lado da moeda, né? Que é quem que vai... Ela poderia ter uma inadimplência nessa compra, né? Porque ela não... O cliente, de fato, está querendo fazer uma compra grande, mas pode não ter a capacidade de pagamento depois. Ou pode estar afetado por uma situação onde ele tem uma perspectiva boa, mas tem uma situação que pode ocorrer e não conseguir pagar. E ocorrendo isso, ela ficaria com esse risco. Então, uma alternativa, sem dúvida, era essa de colocar uma parcela maior na entrada. Então, acredito que tomaram uma decisão, mas do outro lado o cliente não concordou. Muito possivelmente, numa outra situação, ou se ela conhecesse um pouco mais do histórico desse cliente, tivesse convivência, talvez ela conseguisse liberar um pouco mais, né? Mas eu acredito que, uma análise muito rápida aqui, foi uma saída boa, apesar de ter perdido o cliente. Acho que esse momento também talvez saísse um pouco do controle deles, um risco maior. Legal, muito bom essa sua ponderação, Ricardo, porque a gente vai falar agora justamente sobre a importância de fazer uma boa análise, exato, de crédito, né?
Então, quais são as orientações que você, como especialista, pode passar para os nossos empreendedores que estão assistindo nessa questão de análise de crédito, né, de concessão para os clientes deles? Por favor. Perfeito. O processo de concessão ele passa por algumas etapas bem importantes. Né? Então, tem que conhecer, por vista, quem é aquela pessoa. Né? E muitas vezes tá num local, depende do tipo de comércio, de negócio, você conhece as pessoas e você conhece o comportamento dela, já compra com você. O que a gente sempre recomenda é, você vai tomar algum risco? Faça uma consulta, busque informação sobre quem é para quem você está vendendo. À medida que você está consultando, buscar entender. Ela te disse o endereço que você está consultando daquela pessoa bate com o endereço, ou seja, o cadastro está batendo com as informações, existe uma questão ali de tentar entender quem é aquela... Quem é do outro lado, né? Depois vem a questão do quanto que está solicitando e qual é o risco que você está correndo. Você tem, de fato, uma, como se fosse, nem que seja de maneira caseira, uma política de crédito, né? Ou seja, até onde eu vou, quanto que eu concedo para cliente novo ou para um cliente que eu já conheço, ou seja, uma regra onde você consiga aplicar e tomar essa decisão baseado nessa política. Depois vai conhecer um pouco o perfil de risco de quem você está concedendo o crédito. E aí que vem uma consulta, por exemplo, a CORD, ou seja, olhar o cadastro, olhar o score, qual a probabilidade de risco, se aquela empresa tem ou não pendências, empresa ou pessoa, no caso, tem pendências, né, de, por exemplo, pagamentos, ela tem pendências, ela é sócia de empresa, informações que possam ou não contribuir para essa análise de risco. E à medida que ela tem acesso às informações, para que ela possa conceder esse crédito e avaliar. E um dos grandes propósitos até da própria COD, né, é de fato colocar uma solução muito simples e uma solução a um preço justo que cabe no bolso. Muitas vezes a consulta pode pesar muito dentro da compra, né? De quanto é a compra. Se uma consulta for muito cara, pode não valer a pena. Ah, eu não vou consultar todo mundo, vou consultar só uma parte dos meus clientes. E a gente tem soluções aqui, a gente está com uma campanha, inclusive, dado o período, de fato, para ter levar a solução para o mercado. A gente está com um preço promocional aqui de 99 centavos a consulta, por exemplo, para ajudar nesse momento onde estão bastante impactados todos os negócios, ou seja, uma forma, num único relatório, uma única tela, você vai ver todas as suas informações e pode ou não entrar no detalhe, um pouco mais no detalhe dessas informações para fazer essa análise. Então, esse é um fator primordial, consultar e a um preço acessível que caiba no bolso, que seja relativo, muito baixo relativo ao valor da venda que está sendo feito. Muito bom, Ricardo. Eu vou até pedir para você detalhar um pouquinho mais sobre essa ferramenta da COD. Eu queria até relembrar aqui vocês que nós temos uma cartilha de gestão financeira disponível aqui, tá? Uma das páginas dessa cartilha traz mais informações sobre essa ferramenta que o Ricardo vai falar um pouquinho mais agora para vocês da COD, tá? Então, lá vocês, inclusive, conseguem clicar nessa cartilha que vão te levar para esse ambiente onde vocês conseguem aí acessar essa promoção que o Ricardo está comentando agora. Tá? Então, baixem a cartilha. Eu vou pedir para o Emerson colocar aqui o link de novo nos comentários, tá? Mas, enquanto isso, se vocês quiserem já subir no texto introdutório da live aqui no Facebook, já tem o link da cartilha. Mas eu vou pedir para o Emerson colocar aqui nos comentários, já aparece mais rápido aqui para vocês. A cartilha é de graça, gente. Então, cliquem nesse link que o Emerson vai colocar, acessem a cartilha, façam um download. Tem muita informação bacana para vocês de gestão financeira e essa dica valiosíssima do Ricardo em relação à análise, à consulta de crédito, à consulta de CPF dos seus clientes, tá? Então, acessem esse link dessa cartilha. Ricardo, fala um pouquinho mais para a gente, por favor. Perfeito. Bom, a gente está falando aqui do Código de Consulta Pessoa Física. Nesse primeiro momento, esse produto que a gente está oferecendo ao mercado, ele é um produto que ele traz esse bloco de cadastro, ou seja, de quem é a pessoa, onde ela mora. Obviamente, essa informação pode ser também obtida pelo credor, né, quem está oferecendo crédito, e até para verificar se essa informação bate ou não bate.
Pode haver divergências, pode, mas é uma forma de comprovar. Depois ele tem um bloco de pendências, pendências de diversos, pode ser pendência de fato de atraso, atraso de conta, se não pagou. Tem pendências como se tem alguma, se participa de uma empresa, se é sócio ou não, essa é uma informação relevante. E bastante importante, esse produto ele traz todo o histórico de crédito utilizado no cadastro positivo. Ele começou agora, né, no final do ano, foi quando a gente começou a receber as informações para criar esse score de crédito. Então, o score de crédito hoje já está disponível, ele já leva em consideração o histórico de pagamentos da pessoa em cartão de crédito, empréstimos que ela tem. Nesse primeiro momento, essas informações são de instituições financeiras. Muito breve, esse score também vai ter informações de outros pagamentos que essas pessoas fazem. Então, quanto que elas gastam, quanto que elas pagam, né? Se elas estão pagando em dia ou não, por exemplo, serviços de telecomunicações, serviços de utilities como água, luz. Então, vai ser um score que cada vez mais vai ficar mais completo do ponto de vista de perfil de risco. E esse produto já traz isso a um preço bastante acessível. E alguns indicadores também, onde contribui além do score, como que essa pessoa se comporta, se ela tem um bom... qual é o nível de relacionamento que ela tem com o mercado e um percentual desse relacionamento com o mercado, dando para ela a informação para ajudar na tomada de decisão. É muito bom. E nesse momento a promoção está em 99 centavos, né? 99 centavos para contratação. Você contrata por pacote de consultas. Nesse preço não tem custo adicional por clique, ou seja, você consultou um CPF, está... todos os serviços dentro dessa consulta, nesse único preço, não tem pegadinha aqui. Não sei, se eu clicar aqui eu pago mais, esse produto custa tanto, se eu for consultar outra informação ou entrar no detalhe, não, é um preço pelo serviço, através do nosso portal, né, de vendas, e ali você consegue obter e fazer as consultas das pessoas já utilizando esse histórico de crédito disponível. Muito bom. Pessoal, de novo, vocês querem mais informações sobre essa ferramenta, acessem o nosso link aqui da nossa cartilha de gestão financeira, que em uma dessas páginas vocês vão encontrar mais informações e o link de acesso a essa oportunidade. Vou até pedir para o Wagner reiterar aqui, né, Wagner, como é importante ter uma ferramenta como essa nos negócios, né? Olha, é muito importante, viu? Toda empresa, ela precisa ter uma política de crédito, né, de concessão de crédito, ela ferramentas para ela olhar para esse cliente, para ela sentir mais segura. Na verdade, Ricardo, bem o exemplo lá que você respondeu agora, né? A pergunta da Camila, da, né? Da cliente. E aí você fala assim, pô, mas isso tem custo. Coloca isso dentro da formação de preço do seu serviço, não é? De repente é um custo-benefício que vale muito a pena. Então tem que ter um olhar, cuidadoso. Exato. Com isso, sim. Ó, eu falo com clientes aqui, né? De São Paulo inteiro, e agora com a pandemia a gente está falando do Brasil inteiro. Ah, Wagner, mas eu não preciso de uma política de crédito. Ah, não tenho política de crédito? Ó, tem fiado, tem cheque pré-datado, tem cartão parcelado, tem crediário próprio. Precisa, né? Toda empresa precisa de uma política de concessão de crédito, sim. E precisa aí ferramentas para ajudar na tomada de decisão, né? Concordo inteiramente, viu, Ricardo? Na resposta que você deu lá para a cliente, né? É isso, poxa. Tô inseguro em relação à operação. Opa! Tem que pôr o pé no freio, né? Eu atendo clientes aqui, fala assim para mim, Wagner, o cliente é muito bom, ele compra comigo direto, ele só demora um pouquinho para pagar. Eu já olho para ele assim e falo, será que é bom mesmo? Porque é o seu caixa, né? Você está dando, você está financiando a compra desse cliente, daqui a pouco você está vendendo, e cadê o dinheiro entrando no caixa? Vender uma coisa, receber a outra. Né? Então eu acho muito importante, sim, a gente ter ferramenta, fazer uma operação mais segura. Vale muito a pena. Legal. E o Ricardo comentou sobre o score, né, Ricardo? Muitas pessoas têm dúvida em relação ao score. O que é o score? Como que essa ferramenta pode passar um número de acordo com as ações, as atividades desse cliente, né? Então, como que funciona o score exatamente? Exato. O score ele é construído com as informações que a gente tem acesso histórico. Ele faz uma previsão, é uma pontuação para simplificar a análise. Então, quanto mais próximo de 1.000, melhor é.
No nosso caso, quanto mais próximo de, ele vai de 300 a 1.000, quanto mais próximo de 300, ele indica um risco de inadimplência maior num período de tempo futuro, geralmente 6 meses, 1 ano. Então, ele simplifica, ele é uma nota, ele simplifica todo esse comportamento de um consumidor. Então, ele leva em consideração todas as informações, ela é ponderada, é construído através de métodos matemáticos, estatísticos, construído o score, para simplificar e auxiliar nesse processo de decisão. Então, ele é uma ferramenta bastante segura, ele é construído com critérios, como a gente falou lá no início, né, o cadastro positivo traz um conteúdo bastante relevante, e ele traz um resumo, então, do indivíduo em torno dessa nota. Então, uma nota que tem, ela pode variar no tempo, vai variar no tempo, conforme vai mudando o comportamento, ele pode ir melhorando ou piorando ou ter oscilações, então é normal, não é esperado que tenha um único score por todo o tempo, porque eventos vão acontecendo, e ao longo do tempo a gente vai fazer atualizações também para levar mais informações em relação. Então, informações positivo, como eu falei. Então, hoje, em todo o comportamento de instituições financeiras, muito em breve a gente terá outras informações disponíveis que auxiliam bastante também na criação dessa nota e propiciando essa tomada de decisão. E, além do score, a gente traz algumas coisas para auxiliar. Então, como eu falei, a gente traz outros indicadores, como a pontualidade de pagamento. Numa escala de 0 a 100, a gente diz como é que está esse histórico da pontualidade. Então, ela é uma informação um pouco mais detalhada dentro do score. E depois, um outro é o que eu comentei na outra pergunta, falando do relacionamento do mercado. Quanto que tem de relacionamento no mercado? Então, indica se é baixa, média ou alta. Então, auxiliando ainda mais nesse processo de tomada de decisão. O mais importante, e é importante deixar claro, é que isso, o score, dentro desse relatório como um todo, ele não tem preço adicional. Então, você vai ter o cadastro, você vai ter pendências e vai ter o score. E esse é um princípio que a gente vem trabalhando sempre. Levar algo, de fato, que faça diferença, trazendo todo o poder que a gente tem aqui de análise, de tecnologia por trás, mas colocando algo acessível na mão dos empreendedores que precisam tomar a decisão. Esse é o grande conceito, é arrumar, e a gente vem trabalhando sempre para melhorar e colocar soluções novas dentro desse produto para auxiliar o empreendedor. Legal. A Maria do Socorro até perguntou aqui no chat como que entra no site da COD, né? Então, Maria do Socorro, vou te passar o link aqui, tá? Você pode pesquisar no Google pelo nome COD, que é um Q de queijo, U de uva, O de ovo, D de dado, COD, tá? Mas é simples também, é COD.com.br. Você consegue acessar e encontrar essas soluções que o Ricardo está comentando aqui e também essa promoção, tá? E além do site oficial da COD, que eu acabei de passar, tem a nossa cartilha aqui de gestão financeira, que tem muitas informações para vocês, e também essa página específica sobre esse conteúdo que o Ricardo passou para a gente, tá? Daqui a pouquinho eu vou até pedir para o Ricardo reforçar, mas enquanto isso eu vou passando para a próxima pergunta aqui, que também é uma dúvida bastante corriqueira aqui das pessoas, eu até vi aqui a Beatriz comentando, em relação ao CPF negativado, né? Então, se o cliente, por exemplo, da sua empresa tem o CPF negativado, como que você vai agir, né? Então, vou pedir para o Ricardo dar essa orientação para a gente, por favor. Se existe uma negativação, uma dívida não foi paga. Primeiro ponto depende. Se você é a empresa que está consultando, essa é uma informação que você pode passar para quem você está pedindo crédito, fala, olha, você tem uma pendência aqui em seu nome. Caso a pessoa não reconheça ou tenha dúvidas, é pedir para que ela entre em contato para regularizar. Esse é um ponto bastante relevante. Assumindo que essa informação, a pessoa fala, de fato eu tenho, é uma informação de risco adicional que tem que ser levada em consideração. Então, por exemplo, a pessoa pode tomar a decisão, geralmente a decisão para quem tem atraso, né, e uma informação de negativação é bem mais difícil acessar um produto de crédito, eventualmente isso pode ter um impacto no preço, né, a precificação pode estar bastante, bastante alterada, um produto mais caro, é possível eventualmente obter, mas dependendo da forma da mercadoria que está sendo comprada, ela pode analisar, ela vai ter que tomar uma decisão sabendo
que já existe uma inadimplência no mercado. Então, isso também pode refletir na nota do score. Apesar da informação estar aberta, o score também pode levar isso em consideração. O objetivo, quando a gente fala do cadastro positivo, que ele vem transformar esse processo, é que, ao longo do tempo, essa informação seja utilizada, mas que outras informações sejam utilizadas em conjunto, né? Então, à medida que essa informação é levada, pode ser um atraso pequeno, um atraso muito lá atrás, e é uma informação já não relevante, já tem tantas outras que comprovem o bom comportamento. Então, isso pode ser levado em consideração. Então, essa é, de maneira resumida, aqui uma resposta para a negativa. Legal. Eu vi aqui que o Greg colocou para a gente, nosso operador, aqui o link da cartilha e o link do site da Quod, tá? Então, aqui, se vocês estão nos comentários aqui da nossa live, vocês vão ver aqui a última postagem do Sebrae, traz o link da Quod e também o link da cartilha. Então, respondendo aqui a pergunta da Cleide, né, como acessar a cartilha, basta acessar esse link, Cleide. Então, você acessa esse link, coloca os seus dados e recebe essa cartilha de graça, tá? E nessa cartilha, além de todo o conteúdo de gestão financeira, tem tudo sobre essa consulta de CPF que o Ricardo está passando para a gente, tá? Com toda essa promoção da Quod. Wagner, você tem algum complemento para falar sobre essa questão do CPF com restrição? Ah, eu tenho sim. É bem, o Ricardo falou com bastante propriedade. O score não é uma coisa fechada, né? É uma coisa rígida. Você pode melhorar o seu score, ou você, pelo seu comportamento, você pode diminuir o seu score. Então é importante ficar de olho, porque sabe, às vezes, né, Ricardo, às vezes, pô, é uma conta de telefone que ficou em aberta lá no meio do ano. Você nem lembra mais, né? Mas tem que ficar atento a isso, porque pode ter um reflexo. Não é que vai ter um reflexo amanhã, mas isso vai ter um reflexo. Então, esse comportamento de regularidade de pagamento, né, de relacionamento com o mercado, também de dívidas em aberto, pô, eu pago tudo, mas eu pago com atraso, isso tem um reflexo no score, né? E quanto ao CPF, é interessante, sim, pô, legal, eu tenho lá uma dívida em aberto, eu tenho uma dívida, eu vou quitar esse débito. Renegocia valores, né? Renegocia a forma de pagamento. A gente vê muitas ações de empresas chamando os clientes para renegociação, não é verdade? A gente vê muitas feiras aí de renegociação. Fiquem muito atentos a esse movimento no mercado. Às vezes tem uma renegociação que você consegue reduzir aí um percentual muito significativo. Importante também, hein? Pô, Wagner, foi lá, paguei, tá tudo certo? Tá. Verifica se esse título não foi protestado, porque você precisa regularizar a sua situação, né? Você precisa pegar uma carta de quitação, se for no cartório, regularizar, para isso refletir também no seu score, no seu cadastro positivo, tá? Excelente, pessoal. A gente já está chegando ao final da live, tá? Eu vou reforçar uns pontos aqui, mas a gente reitera que vocês podem acessar essa live sempre que vocês quiserem. Assim que a gente finalizar, conta coisa de um minutinho, já fica disponível o conteúdo para vocês aqui no Facebook, tá? Então, acessem quantas vezes vocês precisarem. E lembrando, você que precisa de apoio, precisa de ajuda do Sebrae, agenda uma consultoria conosco, 0800-570-0800. Com esse telefone, vocês conseguem ligar, agendar essa consultoria, é uma hora direto que um consultor, no caso aqui a gente está falando de finanças, pode ser um consultor financeiro, ou se você estiver com problemas em relação a marketing, tem uns consultores de marketing, consultores de gestão de pessoas, todas as especialidades dentro do ambiente de gestão, o Sebrae tem um especialista para te ajudar. Então, agenda essa consultoria, tá? É uma hora onde você vai explicar as suas dores para esse consultor, para essa consultora, e a gente vai conseguir te ajudar, tá? Com orientações práticas. A mesma coisa em relação à Quod. Se você ficou com dúvidas em relação a esse conteúdo que o Ricardo passou agora, é uma ferramenta importantíssima para você que concede crédito em seus negócios, né? Então, como que você vai ter confiança, né? Mais segurança para oferecer crédito para os seus clientes? A ferramenta da Quod é uma ferramenta muito boa e está num preço espetacular de 99 centavos, que o Ricardo comentou agora, que é um preço promocional. Vocês conseguem acessar tanto pelo site da Quod, que a gente colocou aqui nos comentários para vocês, quanto pela nossa planilha de gestão financeira, né? Nosso e-book de gestão financeira, que está aqui também o link para vocês fazerem o download nos comentários, tá? Lá tem uma página, vocês conseguem, inclusive, clicar nessa página da Quod, que vocês vão ser redirecionados diretamente para esse ambiente da promoção. Tá? Então, aproveitem, porque é muito bom e está muito barato. Certo, pessoal?
Então, eu queria só pedir aqui para o Wagner e para o Ricardo deixarem suas considerações finais, né? A gente está nesse momento de retomada. Então, começando por você, Wagner, qual que é a mensagem que o Sebrae passa agora para as pessoas nesse momento de retomada? Na sequência, eu peço para o Ricardo também comentar, por favor. Tá, olha, primeiro eu quero agradecer o convite, né? Muito obrigado aí, viu, Rogério, Ricardo, muito obrigado por compartilhar aí esse bate-papo. Marquem-se as consultorias, o time lá do Tatuapé, onde eu estou locado lá, está ávido por fazer consultoria de marketing, finanças, tá? Jurídico, administração, pois estamos lá à disposição. Bata um papo conosco. E eu falo para os empresários o seguinte, olha, nós estamos às portas do segundo semestre. A gente precisa enxergar as coisas, enxergar o copo meio cheio, né? Porque a economia tá lá trôpega, né, gente, né, falando, pô, aumentou meu faturamento, pô, eu consegui me redescobrir aqui, né, por esse caminho não deu, mas eu fui por lá e tô conseguindo me reinventar. Então, isso é importante, né? Outra coisa que é notório, a empresa, muitas vezes, é a pessoa, né? É aquela energia da pessoa que é depositada toda na empresa. Então, se a confiança está baixa, se a energia não está legal, isso vai ser refletido no seu cliente, no seu relacionamento. Gente, ó, contem com o Sebrae, contem com empresas como a COD, né? Coloca as regrinhas aí embaixo do braço. Pô, tem muita gente ainda que pode fazer uso das medidas provisórias, pode postergar pagamento. Estudem, né? Estudem, estejam muito antenados com o que esse momento ele exige, que é atualização, conversa, procurem as pessoas, tá? Não se sintam sozinhos, não fiquem ilhados aí. Às vezes uma conversa conosco, uma coisa que a gente fala, você fala, puxa, olha aí, ó, eu não tinha esse olhar, tá? Então, vão voltar mesmo com garra aí para esse segundo semestre, contem com todos nós, e eu agradeço demais a participação. Fiquei felicíssimo aqui trocar uma ideia com vocês, viu? Obrigado, Wagner. Antes do Ricardo fazer as considerações finais dele aqui, eu tenho mais algumas interações aqui. A Aureni, ela pede o telefone da consultoria de novo. A Aureni é o 0800-570-0800. O telefone está aí na tela. Nessa tela do chat que você está vendo, logo do lado do logo do Sebrae, tem o telefone ali no fundo roxo, 0800-570-0800. Agende sua consultoria. Estamos esperando vocês. E também tem algumas interações aqui a respeito da promoção da COD. Ricardo, comenta mais um pouquinho sobre, mais uma vez, o que é a ferramenta e esse preço promocional, por favor. Perfeito. Como que essa ferramenta vai auxiliar os empreendedores? Perfeito. Bom, nós estamos falando do COD Consulta Pessoa Física. Então, uma ferramenta única, simples, completa, onde você tem toda a análise da pessoa física contendo as informações necessárias para a tomada de decisão. A gente está com um preço promocional de entrada, são pacotes de consultas adequados ao seu porte, ao seu tamanho, a um preço promocional de 99 centavos. Nela já contido o histórico de crédito relacionado do cadastro positivo nessa solução para tirar valor disso e ajudar nesse processo de retomada. Deixando minha mensagem final, Rogério e também Wagner, agradecer ao Sebrae, né, a participação. Agradeço o nome da COD, muito interessante participar, conversar com esse segmento bastante importante. Sem dúvida a gente passou e tem um impacto muito grande, né, na economia como um todo, o mundo passou. Quem poderia imaginar, né, esse momento há 3-4 meses atrás ou nas vésperas da pandemia que a gente passaria por isso, né? A reflexão, ela é de fato, ela é muito difícil. Mas a mensagem que eu deixo também é que a gente já está num outro momento, a gente já começa, o Brasil está um pouco depois dos demais, né, na questão da pandemia, no retorno, mas a gente vai retornando, existe um plano de retomada, essa retomada é importante, entender isso como oportunidade. Gosto muito da mensagem que o Wagner deixou e gostaria de reforçar aqui, é o momento de estudar, de se preparar, de buscar as ferramentas, de questionar o que você tinha, de trocar soluções mais caras por soluções mais baratas. Um exemplo aqui muito claro, a COD, buscar soluções que você possa melhorar esse custo e que te coloque numa situação melhor dessa retomada. Então, essa é a mensagem, ficar bastante antenado. Oportunidades estão passando, né, na frente,
tem, obviamente, pessoas mais, empresas, negócios mais impactados, menos impactados, mas usar disso uma oportunidade de fazer uma transformação e ter uma retomada mais acelerada, porque eu acho que os fundamentos não estão perdidos, né? E existe muita ação para ajudar nesse processo de retomada. Então, essa é a minha mensagem. Agradeço muito a participação, muito interessante mesmo. Obrigado. Excelente, Ricardo. Excelente, Wagner. Para a gente finalizar aqui, o resultado da nossa enquete. Você faz análise de crédito em sua empresa? 31% disseram que sim, mas 69% das pessoas disseram que não fazem análise de crédito em sua empresa. Então, pessoal, está na hora de vocês fazerem análise de crédito. Assim que a gente acabar essa live aqui, o conteúdo vai ficar disponível para vocês. Então, acessem quantas vezes for necessário, tá? Procurem o Sebrae também no 0800-570-0800. A gente vai conseguir auxiliar vocês. E procure a COD. A COD tem essa ferramenta incrível que vai auxiliá-los aí nessa análise de crédito. Vocês vão ter mais segurança para oferecer crédito em seus negócios. Então, vocês aí, os 69% que disseram não, está na hora de aproveitar essas oportunidades e vender de uma forma mais segura, tá? Então, entre em contato conosco ou com a COD, tá bom? Pessoal, lembrando que a gente, hoje é segunda-feira, eu tô achando que hoje é sexta já. Amanhã teremos mais live, tá, gente? Então, toda essa semana aqui temos live, terça, quarta, quinta e sexta, não vou pular nenhum dia. Então, procurem a gente, fiquem atentos aqui, sempre às 5 da tarde nas redes sociais do Sebrae, tá? Então, amanhã teremos um outro tema. Daqui a pouquinho a gente já vai divulgar o próximo tema. Fiquem atentos aí às nossas redes e se conectem conosco, porque estamos à disposição de vocês sempre. Então, mais uma vez, Wagner, muito obrigado. Muito obrigado também, Ricardo. E você que está assistindo a gente, muito obrigado pela sua audiência. Um grande abraço. Até amanhã. Valeu. Thank you.